Nós estamos no mês de outubro, que é conhecido como Outubro Rosa, que foi uma campanha criada em 1990 para conscientizar as mulheres sobre as formas de prevenção e diagnóstico precoce do câncer de mama. E no Momento Saber, nós vamos falar um pouco sobre a prevenção, formas de tratamento. Venha com a gente! A campanha do Outubro Rosa é muito importante para que estimule as mulheres ao autocuidado, para que elas se conheçam, se observem, porque o câncer de mama é o segundo câncer que mais mata mulheres no Brasil, depois do câncer de pulmão. Então, é importante para que elas conheçam o seu corpo, vejam e saibam dos sintomas, das formas de prevenção, do que é possível fazer para evitar que a doença possa se instalar. Os principais fatores do câncer de mama são obesidade, tabagismo, uso de bebida alcoólica em excesso, menarca antes dos 12 anos, né, a primeira menstruação antes dos 12 anos, ou a menopausa depois dos 55 anos. Então, são fatores de risco, alguns comportamentais que podem mudar o risco de você desenvolver. Então, a mudança de hábitos daquilo que você pode evitar, então evite, né? Evite fumar, evite o excesso de bebidas alcoólicas, para que você diminua o risco de desenvolver a doença. Os principais sintomas do câncer de mama, a princípio, é a mulher no autoexame perceber que tem um nódulo na mama. Então, o aparecimento do nódulo, a mudança na aparência da pele da mama, fica com uma aparência de casca de laranja, dor na mama. Então, esses são os principais sintomas do câncer de mama. As formas de prevenção do câncer de mama são mudança de hábitos, né? Alimentação saudável, evitar alimentos gordurosos, fritura, e evitar obesidade. A prática de exercício físico, né? Evitar o sedentarismo, porque esses fatores podem desencadear, né? E também, se puder evitar a reposição hormonal, mas é tudo discutido com o seu médico. Às vezes o risco não vale a pena para reposição, mas é tudo conversado. Aquilo que você precisa discutir com o seu médico, a melhor forma de prevenção e tratamento. O diagnóstico do câncer de mama pode ser feito através do exame clínico das mamas, onde você observa a presença de nódulos, né, e de aspectos diferentes da pele. E pode ser feito através de exames de imagem, como mamografia, ultrassonografia e ressonância magnética. E o tratamento pode ser feito também através de cirurgia, onde a retirada da mama, pode ser feito com radioterapia ou quimioterapia, ou associar os vários tratamentos. Se você perceber algum dos sintomas que eu citei, o médico que você deve procurar é o mastologista, que é o especialista em câncer de mama. Ele vai te falar o que é necessário fazer, as formas de diagnóstico e prevenção da doença. E aqui no SESC nós realizamos várias atividades para conscientização sobre o câncer de mama. Palestras, rodas de conversas, cursos. É só entrar no site que tem toda a nossa programação lá.